É isso aí, galera. Você está no canal Padawan Gameplay. E esse que vos fala da pessoa aí na house em modo mecânico mode. Tá tarde pra caramba e eu tô morrendo de sono aqui. O nome dessa corrida, galera, é Two Half Loop. Como é que é? Two Half Loops to Alright. Caraca, só pela imagenzinha no cantinho tá bem sinistro, hein? Mas parece ser maneira. Mas é claro, tinha que ser. Quem é que fez essa corrida aqui? Oliene? Cara, eu tô cego mesmo, eu tenho que mandar fazer um óculos. Pelo amor de Deus. Oliene, não conheço esse doido não. Mas eu achei maneira, tem um bom rate na Social Rockstar. Bom, tem uma galera já aqui. Vamos começar a corrida então. É, galera, vai começar a corrida, vamos nessa, hein? Buzinaço aqui geral, pá, vamos nessa, pressão total. Ó, vai ser irado, hein? Tenho certeza que vai ser irado essa corrida, ó. 3, 2, 1, gol. Pressão total, já larguei com o nitrão aqui. Não travou. Não acredito. Cai dentro do contexto. É, o meu Osiris também tá travando, cara. Quem já passou? Eu. 4 pessoas já passaram, só pra avisar. 3, na verdade. E eu? Yes! Tá travando. Aí, até o D Pessoa já passou e eu não. Até o D Pessoa esculachou agora. Nossa, não é. Ah, mas pra onde que eu vou agora? Eu não sei. Não passa não. Não! Que jeito que eu GTA agora, hein? Tá pra lá, ó. Ah, eu não peguei o checkpoint só, mas. Eu fiz o loop. Ah, eu errei o caminho pra cá, ó. Até o D Pessoa já passou. Eu fui esculhambado no meu próprio canal. Isso aqui é bom, isso aqui é beleza. Foi mal, cara, desculpa. Eu queria me esculhambar, mas não queria falar a verdade. Aí, essa parada do cara pendurado ali, cara, é muito irado. Só que mentir é pecado, né? Vamos falar a verdade. Ó, Júnior. Aí, ó. Sexta posição, que delícia, que gostoso. Ah, não. Opa. E agora, tem que fazer o ride de volta, é isso? É, de volta. Ih, meu carro tá muito torto. Agora vai. Cara, muito bom, galera. Eu gostei pra cacete. Esse ride aqui tá do cacete. Ah, mano, esse... Mano, meu que tá batendo na frente, bem ali na frente do container. É, o meu também. Opa, peguei, que delícia. Peguei. Ai, caraca. E caí em cima do pedestre. Foi mal, cara. O esculacho, meu carro tá em cima do pedestre. Deixa eu ver aqui, melhor do que dar o... Quem primeiro? Tô em sétimo. Mas tá sinistro, hein? Tem horas que eu faço de prima, tem horas que eu faço de segunda, vai entender. Dá pra entender, né? É. Eu bati ele direto ali, pô, tem uma saliência ali. Uma saliência, muito saliençada ali. Segunda volta? Eu tô em quarto. Tô em sétimo. Tô em quarto. Caraca, ai, mas eu gostei da corrida. Ah, assim, ó, eu gosto de corrida assim, galera. Assim é bom, ó. Muita velocidade, sacou? E tem umas brincadeiras, tem no meio do caminho. Tem um all-ride, tem um... Isso é maneiro, eu acho isso legal. Eu quero ver se vai achar legal na hora do GT. Eu vou achar. Eu vou achar muito top. É, porque você é o maníaco da bomba, cara. Você devia trocar teu nick. Que carro lindo! É bug, cara, é bug. É bug da corrida, não é culpa do Osiris, não, cara. Cara, se você dá um totozinho pro carro subir, o carro desapruma. Se você não dá o totozinho, o carro maldito desce. Agora eu peguei. Agora eu peguei, não fiz o loop não, que se dane. Vamos aqui, ó. Tô em sétimo. Dane-se também. Sétimo aqui, bonito e gostoso. Vamos nessa, agora aqui, pra esse lado agora. Pô, eu, hein? Fernando, terminou já, cara? Já, o Fernando terminou em segundo. Que vício. Ah, isso aqui GTA, eu vou botar só uma volta, cara. Vai colocar chuva, polícia? Acho que vai ser impossível, cara, eu acho.
Bomba. Bomba, é. Bomba, haha. Se não tiver bomba, tu nem joga, né? Você não tem bomba, não? Não, bomba é dá uma sensação tão boa de que você vê os caras se ferrando. Mentira que eu caí ali, cara. Mentira, cara. Ah, não, cara. Que isso? Eu oitavo, cara. Pô, mentira, mano. Eu caí ali, cara. Ah, não. Vou tomar o DNF? Não, vou não. A chegada deve estar ali. Ah, acho que vou tomar o NC, cara. Vou tomar, hein. 19. Vamos lá. Vou não. Será que eu vou? Acho que eu vou, hein. Tá longe a chegada, né? Acho que tá longe, hein. Vou tomar, tá longe pra caramba. Tá longe, caraca, 6. Ah, faltou 2 só. Tá longe. Putz, grila, cara. Tomei outro DNF hoje. Hoje eu tô o rei dos DNFs. Bom, é isso aí, galera. Então, quem chegou em primeiro? Quem foi o Duende? Matheus. Eu cheguei em segundo. Cheguei em quarto. É, parabéns, Matheus Gamer, BRKS Crazy. Bom, vamos daquele jeitinho que a gente gosta, então? Vamos lá. É, galera, vai começar a corridinha daquele jeito. Chuchu, beleza. Sopinha no mel, só delícia. E a galera gosta, né? Tá vendo? Vamos lá, em 3, 2, 1. Gol, largada total, pressão total, sinistrão. Subi aqui. Ah, já, quem foi? Quem foi que já me rodou? Vamos lá. Vamos aqui concentrar. Concentra, meu filho. Pega. Ah! Padrão. Pô. Já tá roubando, cara. Isso aqui é difícil roubar, pô. Não, eu parei em cima do container. Opa! Show! Peguei o. Opa! Não explode não, cachorro, vai. Delícia. Caraca, tem trânsito aqui nessa bosta agora. Eu gostei, cara. Eu já passei ali do primeiro do loop ali, da volta. Ou na volta já, primeira volta. Não, desisto. Que isso, cara? Não pode desistir, não. Vou chegar na sessão e vou vender seus ídolos. Nossa, que negócio podre. Que isso? Esse dá. Caminhão de Não, eu tô na cena e tô morrendo. Aí, eu vou morrer de novo, ó. Maluco? Aí, ó, acabou ficar assim agora. Teve um carro que quase caiu em cima de mim, cara. Parece que ele mirou em mim. Ah, não, cara. O cara não explodiu. Ui, é, não explodiu. Eu não peguei o checkpoint. É, cara. Se quiser. Ô, mano. Não dá, cara. Isso é muito roubo. Peguei. Boa, torno verde. Nossa, eu fiz o Wall Harder com a C4 na mão. Que bom, cara. Que bom. Cara, me passaram 25 pessoas só porque travou o PlayStation. Só a gente passei, calma. Pô, eu tava em quarto, tô em sexto, cara. Ah, cara. Tá brabo aqui. Nossa, aqui é... o cara ganhou 40 mil. Mas eu tô em último, vou chegar em último. Eu tava em quarto, vou chegar em último, porque me explodiram, só por isso. Quem explodiu? E o NPC também, filho da mãe, cara. Tá contando agora. Caraca, cara. Ah, C4 aqui, ó. Filho da mãe, cara. Sai, Carlos Henrique. Vai pro inferno. Olha o C4 aí. Passou no C4. Você é sujo, hein, cara? Que loucura. Sujeira. Caraca, tomei de novo NC, cara. Putz, mas foi boa a corrida, gostei. Essa aqui foi boa. É, bom, quanto eu faturei? 1.800 pilas. RP455. Foi show. Isso aí, galera. Se você gostou desse vídeo, não esquece de dar o like aí embaixo. Agradeço a audiência de vocês aí. Tamo junto. Se você não é inscrito, se inscreve aí. Nem dói, compartilha com os amigos. Me siga no Twitter, Facebook e nas redes sociais. Falou? Valeu, galera. Um abraço. Até o próximo vídeo. Agradeço a sua audiência mais uma vez. Fui!